enfiaram nas veias envolve-me agora nos seus tentáculos. Leva-me pelas ruas da eternidade. Por onde é de antes, é depois, é agora. Não tenho passado nem futuro. Só tenho presente. E penso que essa é a minha doença. Casei-vos com uma nobre fidalga do reino vizinho, de jeito a selar tréguas duradouras. Casado, senhor. Está consumado. Pedro e Constança. Esperemos que este emprenhe. Vim para servi-lo, meu senhor. E que não morra sem parir. Com licença. É Inês de Castro. E essa Inês que apareceu aí de repente no ateliê? Dizem que ela é linda. Eu nunca traí Pedro. Eu estou apaixonado, pai. Escravos do tempo, somos Dom Pedro